vim porque eu gosto, é bonito, eu gosto. Andei de bicicleta, muito bom. Gostei de vir passear, andar de bicicleta. Fiquei feliz. Sempre feliz. Gosto de participar da oficina porque eu quero aprender a andar de bike, porque eu acho que é um esporte bonito, legal. Quando eu vejo uma pessoa pedalando, eu enxergo como uma elegância, sabe? O conjunto que faz a pessoa e a bicicleta. Eu acho maravilhoso. Uma coisa eu senti aqui na oficina, que eu não tenho medo, eu vou conseguir, sabe? Porque é uma coisa que eu quero. Nossa!